algum tempo eu irei te perder por aí, longe de você. Beleza, bom dia. Bom dia. Tá bolado? Não. Tá bolado mesmo não? Não, pô. Tô bolado não. Parece que tá bolado. Não, pô, mas eu não tô bolado. O que, que você acha que eu tô bolado? Respondeu meu bom dia secão. Tá bolado sim. Não tô bolado, cara. Tá sim. Não tô bolado. Tá bolado. Não tô. Tá bolado. Não. Tá. Não tô bolado. Tá bolado. Não tô bolado, maracujá. Porra. Aí, ó. Aí o quê? Gritou, tá bolado. Ah, mas é claro, tu fica toda hora falando tá bolado, pô. Não tô bolado. Fala, molecada. Ah, e aí, velho? Tudo tranquilo? O que, que foi? Isaú tá bolado. Não tô bolado, cacete. Tá, tá bolado, bolado sim. Porra, eu não tô bolado, galera. Se eu tivesse bolado, eu falaria. Falaria mesmo? Claro! Tá gritando por quê, então? Porque ele tá bolado. Ah, mas ele falou que não tá bolado. Ele fala isso pra gente achar isso, quando na verdade não é isso. Caralho, eu tô falando que eu não estou bolado. Caramba, pô, eu tô falando pra você, o negócio vocês contam toda hora. Ah, tá bolado. Tá bolado, eu vou acabar ficando bolado de verdade. Ih, tá boladão. Uhum. É. E o Leozinho aí? Ei, molecada! Pensa, mãe. Fala aí, galera. Beleza, irmão. Mas, Saul, me dá o... Ó, cara, cala essa porra nessa boca. Se você ficar falando toda hora, ah, tá bolado, eu vou enfiar o dedo no teu cu e vou rasgar. Porra, eu vou te esquartejar e dar pros cachorros. Tu fica quieto nessa porra desse carro e não fala nada. Não fala nada! O que tá acontecendo? Isaú tá bolado. Porra, eu não tô bolado, cara! Foda-se, porra! Vocês são chatos pra caralho, porra! Tá bolado. Eita, você que acabou de ver o vídeo do canal Ixi, fica ligado que você pode ver a gente ao vivo também. Aonde, Alanzinho? No show de stand-up, primeiramente comédia do canal Ixi, ó. Nessa terça-feira a gente vai estar lá no Old Hunters em Campo Grande às 20 horas, fazendo aquele show de stand-up maneiro pra vocês. E no dia 14, quinta-feira, a gente vai estar lá no Senhor Espeto em Bangu, às 20 horas também. Então fica ligado, vai lá, meu parceiro, tá tudo anotado aqui do lado, não tem por que não ir. Beleza? Tô te esperando. Vai ficar de papo de dois papos? Tô te esperando lá. Se não for, já sabe, né? Claramente bolado, cruelmente cruel. Tô te esperando.